Luciano Dutti, 40. Olá pessoal, boa tarde. Esta é a Rádio 40, a mais alto astral do Brasil. É, gente, vamos acordar para as promessas impossíveis que estão fazendo por aí, hein? Olá, pessoal, boa tarde. Tem muito candidato aí prometendo coisa que vai fazer e acontecer e depois não sabe nem por onde que começa. Esta é a Rádio 40, a rádio mais alto astral do Brasil. E este é o programa do Luciano Dutti, o melhor prefeito do Brasil. Agora é 40, agora é Luciano, junto com o Luciano, agora é 40, agora é Luciano, eu vou, junto com o Luciano, agora é 40, agora é Luciano, eu vou, junto com o Luciano, agora é 40, agora é Luciano. Felipe, você sabe a diferença entre uma cidade grande e uma grande cidade? Cidade grande, grande cidade, isso é pegadinha, né? Não, é sério, eu vou responder. Uma cidade grande é uma metrópole com muitos desafios como transporte, crescimento, educação, saúde. Ah, entendi, então, Betinha, como a nossa Curitiba. E uma grande cidade é o quê? Uma grande cidade é aquela que cuida de tudo isso, mas não esquece das histórias de cada pessoa. De novo, como a nossa Curitiba. Bom, Betina, esses dias eu fui num CRAS e ouvi muitas histórias, sabe? Algumas histórias que até parecem novela. Mas aí você vai ouvindo e vê que a história é real, é de verdade, de gente de verdade. E agora a gente vai ouvir no nosso programa, no programa 40, a história da Gisele, atendida pela Tatiane, assistente social do CRAS. Uma história emocionante. Eu digo assim, às vezes, que se eu fosse contar minha história, acho que daria um livro. Ah, muito tempo atrás, me achava fisquinha assim, que não tinha tanta importância para tanta gente. Quando eu conheci a Gisele, ela estava deprimida, ela estava desanimada, ela estava a ponto de desistir. Mas hoje não. Hoje eu sei que eu sou importante para muita gente, principalmente para os meus filhos. Ela teve essa questão da enchente que veio, derrubou a casa dela. É uma área de risco, é uma área muito complicada. Na verdade, fica era exatamente na beira do rio, né? Vinha a chuva, o rio subia e a água vinha no meio do peito. Daí ela pegou e veio achando. Quando acontece alguma coisa errada, você pensa que ali o mundo acaba. Mas só que não acaba. Você sempre tem que ter uma oportunidade, uma segunda chance. O nosso trabalho dentro da prefeitura é de proteção, é de busca de responsabilização da família, da construção da sua própria história. As pessoas que me ajudaram me deram a segunda chance. Foi o CRAS, a FAS, a Coab. E ela recebeu esse material para refazer a casa dela, né? Ela recebeu a atenção da saúde, todo o trabalho da prefeitura, né? Em todos os sentidos, até que ela consiga sair daquele meio, sair de dentro desse risco, para que ela se emancipe, para que ela caminhe sozinha. Quando ela recebeu a casa, eu estava de férias. O dia que eu voltei, ela saiu correndo e olhou para mim e disse assim: estou na minha casa. Quando eu recebi a chave dessa casa, foi uma alegria tão grande, você não tem ideia. Eu, tipo assim, parece que eu tinha ganhado na loto, mas não era loto, mas eu tinha ganhado. Todos eles têm um anjo da guarda, cada um tem um anjo. Eu não sou um anjo. O que a gente tenta fazer é o nosso trabalho, né? O prefeito era o senhor do São Júlio. Quando eu peguei a casa, era ele que era o prefeito. E é ainda o prefeito. Igual eu falei pra você, ele é o anjo da guarda geral. Olha, o CRAS é muito bacana. Lá, todas as famílias são identificadas. Depois, eles fazem um plano de acompanhamento nas áreas de saúde, educação, documentação, alimentação. Uhum. E aí vão acompanhando e dando apoio a cada família. Nossa, bacana isso, hein? Muito. Olha só, e por falar nisso, no programa Família Curitibana, a família recebe apoio integral por um período de 2 anos, Felipe. Isso quer dizer o quê? Isso inclui garantia de educação, garantia nas creches, moradia, alimentação boa e barata e acesso aos programas do governo federal. Agora vamos ouvir a Patrícia Souza falando exatamente sobre esse assunto. Depois que a gente começou a participar, né, eu e minha família do grupo, do CRAS, do grupo da Família Curitibana, melhorou muito, porque a gente faz curso, a gente tem mais oportunidade de saúde, porque eles encaminham mais rápido, né, essa inclusão de todos os serviços da FAS na família da gente.
Tá certo aí, a Patrícia participando aqui no nosso programa 40. Valeu a participação aí da Patrícia. Agora, Betina, você tá falando de alimentação boa e barata, isso me deu uma fome, hein? Ai, mas você só pensa em comer, Felipe, credo. Então tá, pra ficar nessa parte de comida, vamos falar então um pouco dos armazéns da família. Rádio 40. Oi, Nestor, você tá vindo de onde com essa sacolinha? Tô vindo do supermercado, gastei R$50, agora tô duro. Ah, que coincidência, Nestor. Eu também tô vindo das compras e gastei isso, cinquentinha. Ué, e como é que pode, Daninha? Você tá cheia aí de sacola, mãe. Mas é que eu não sou boba nem nada, né, Nestor? Eu compro no armazém da família. Lá dá pra comprar muito mais com o mesmo dinheiro, homem. Vixe. Olha só, pessoal, quem tá aqui com a gente nos nossos estúdios, o Luciano Dutti. E aí, Luciano, tudo bem? Oi, Felipe. Boa tarde a todos. Olha, a gente ouviu agora a Dorinha, né? Fala sobre economia, que economiza bastante comprando no armazém da família. Você, quando assumiu a prefeitura com o Beto em 2005, havia 19 armazéns da família. E agora, Luciano, quantos armazéns da família tem? Hoje já são 33. Mas o mais importante é o armazém da família muito, mas muito melhor mesmo. Nos armazéns da família, as pessoas encontram produtos de primeira linha, a um preço até 30% menor. Para garantir esses produtos, aumentamos o número de fornecedores, de 11 para 650. De 11 para 650? Nossa, mas um salto enorme. É verdade. E agora o Edir Carvalhais, que é operador de máquinas e morador da Vila Autódromo, conta porque também compra no armazém da família. Ah, o atendimento é bom, as mercadorias são boas, qualidade boa. E o valor, né? O preço mesmo é bem mais em conta. É uma boa diferença no orçamento. Dá pra pagar uma conta de água, de luz, dá uma boa diferença. É isso aí, Edir. Mas a dona de casa, Grace Furquim, também da Vila Autódromo, explica bem a economia que faz. Bom, aqui no armazém da família, eu compro o dinheiro em carrinho e no mercado eu venho com a sacolinha na mão. Dá diferença, bastante. É a família curitibana comendo melhor e fazendo economia, não é, Luciano? Também aumentamos o número de sacolões populares, de 11 para 15. Prefeito, desculpa interromper aqui, mas olha só, estou recebendo um torpedo do João Carlos, da SIC. Ele está lembrando dos restaurantes populares, que servem almoço a R$1. É um conjunto de ações que garante alimento e vida melhor. E melhor para todos. Oi, Dorinha. Oi, Nestor. Ó, quero te fazer um convite hoje, sabe? Sim, como direi. Você não quer almoçar fora comigo? Ai, eu adoraria, Nestor. Mas eu tô tão sem dinheiro hoje. Ué, quem falou em dinheiro, ué? Eu fiz o convite e eu pago, né? Ai, obrigada, Nestor. Escuta aí, onde que a gente vai? Ah, dá pra escolher, né? Mas a gente tá aqui pertinho já. Vamos caminhando até o Pinheirinho, né? Lá tem um restaurante popular. R$1 só. Paga R$1 e como que quiser. Pode deixar que eu pago dessa vez. Oi, oi, gente querida. Aqui é o seu amigo Luiz Carlos Martins. Nessa campanha, estou apoiando o prefeito Luciano Dutti, porque ele fez muito por nós. E eu fico imaginando o quanto ele ainda vai fazer nos próximos 4 anos por todos os bairros e todas as vilas em Curitiba. Um beijo no seu coração e não esqueça, é Luciano 40. Bom, agora vamos mudar de assunto. Vamos falar de casos que envolvem vítimas de violência, abandono, maus tratos. Esses casos precisam de pulso firme, de uma atuação mais decidida mesmo. Por isso, viu, Felipe, Luciano Dutti criou os CREAS, Centro de Referência Especializados de Assistência Social. Curitiba é a cidade que mais tem CREAS no Brasil. Nos casos em que precisa de resgate social, por exemplo, a população de rua ou as mulheres vítimas de violência doméstica, são mobilizados os serviços especiais. A prefeitura mantém na Praça Ouvidor Pardinho um centro de referência. Ali, 90 incríveis voluntários trabalham. Nossa, Luciano, você fez tantos programas, tantas melhorias na nossa cidade, hein? Fazer isso para as pessoas, para mim, é a principal função que a gente tem como administrador público, como prefeito, é de poder estar realmente melhorando a vida das pessoas, né? Acho que é um papel
É um papel assim que você não pode abrir mão, né? Você pode fazer um monte de coisa, um monte de obra, mas essa parte que você muda a vida das pessoas de verdade, você não pode abrir mão em nenhum momento. É isso aí, pessoal. Vote Luciano Dutti, prefeito. Um grande abraço a todos. O seu voto é coisa séria. Pense bem e vote na experiência. Tchau, pessoal. Até o próximo programa. Ação Curitiba sempre na frente. PSB, PSDB, PPSD, PPSD, PTB, PRD, PSL, PPN, PSDC, PHS, PMN, PTC, PRD.